ó, olha só, prefeita Mônica, eu quero uma resposta sua em relação a esse lixo, a esse aterro aqui do lado, ó, de casas, de pessoas. E o pior, vocês não sabem, o pior é que é na beira da Sé, não sei se é BR isso aqui. Olha o mosquito. Gente, eu acabo de chegar aqui no aterro, tá ligado? O aterro que todo mundo fala, que todo mundo denuncia, que diz que o lixo, né, de Belmonte vem todinho pra cá e eu vim aqui visitar esse aterro aqui pra saber se é verdade que a população tá falando, ó. Já tô chegando aqui, é lixo por todo canto, ó, na beira. E eu quero, né, saber da prefeita Mônica o que é. E o pior, vocês não sabem, o pior é que é na beira da Sé, não sei se é BR isso aqui. Olha o mosquiteiro aqui. Diz que esse lixo todinho aqui, ó, é o lixo que vem de Belmonte pra cá. Pela denúncia que a gente recebeu, eu vim direto aqui de Brejo Santo pra cá da minha cidade que eu tava lá, de do vizinho, do estado vizinho aqui, ó. Ela tá lá toda maracutaia, né? Tá ligada com outro estado, com a outra prefeitura. E a gente teve que vir mostrar pra vocês esse descaso aqui que tá acontecendo na prefeitura de Jati, ó. Olha. Gente, aqui tá tão de um jeito que tá cheio de mosca. Vocês estão vendo o tanto de mosca dentro do meu carro aqui? Tá uma poluição aqui na beira da estrada, entendeu? Um mau cheiro insuportável. E eu vou dizer, as moscas tá indo tudo atrás de mim, ó. Pelo amor de Deus, isso aqui é.